Ainda sem definir o time do Sport para o duelo contra o Ceará, o técnico Geninho afirmou que fará mudanças táticas na equipe. Para o comandante rubro-negro, o fato do Leão jogar fora de casa faz com que o time entre em campo com mais cautela. Você tem que ir analisando o adversário, como você disse, ver o local do jogo que representa a partida, quais as nuances que envolvem a partida para que você possa fazer uma opção. E muito provavelmente eu não devo ir com três atacantes. Não vou jogar completamente aberto contra o Ceará. Vou tentar ganhar o jogo. O Sport vai à Fortaleza tentando buscar uma vitória. Mas não vai totalmente aberto. Para o duelo contra os cearenses, Geninho não poderá contar com o Tobi, suspenso pelo terceiro amarelo. Quem também está fora é o meia Ailton, que segue entregue ao departamento médico. A maior preocupação é na defesa, com o zagueiro Vinícius Simon. Ele treinou normalmente nesta quarta-feira, mas ainda é dúvida para o jogo. Ele participou do treinamento, a princípio com o professor Guilherme, e a posterior entrou nos treinamentos do professor Geninho. Essa parte ele respondeu bem, mas nós vamos aguardar essas 24 horas. Amanhã vamos fazer uma reavaliação desse atleta para ver se ele terá condição, porque normalmente essas queixas aparecem não logo no início dos treinamentos, mas há uma possibilidade de amanhã ele se queixar de alguma coisa e é preciso fazer uma avaliação nessas 24 horas do atleta. O Sport segue a preparação para o jogo contra o Ceará no próximo sábado. Além do duelo entre as duas equipes por uma vaga na Série A, o confronto marcará também uma disputa entre artilheiros. Pelo lado rubro-negro, Marcos Aurélio, que já marcou 19 vezes nesta Série B. Pelo lado dos cearenses, Magno Alves, que já marcou 18 vezes. Na Série B, Marcos Aurélio leva vantagem por um gol. Mas na temporada, quem está na frente é Magno Alves. O atacante cearense, inclusive, é o artilheiro do ano no Brasil, com 32 gols. Apesar dos bons números a favor do atacante cearense, Geninho garante que o jogador não vai ter uma marcação especial. Mas eu acho que o Ceará tem muita gente boa. O Ceará tem o Magno, deve ter a volta do Mota, tem o Léo, tem Lulinha, Ricardinho. Então tem muita gente para você cuidar ali, né? Você não pode se preocupar só com o Magno. É claro que também muito focado no Magno, porque é um jogador inteligente, um jogador de uma qualidade técnica altamente apurada e, apesar da idade, ainda com velocidade, você tem que cuidar, mas nós temos que cuidar mais coisa do Ceará, não é só o Magno.